lá, meus amores, com essa receitinha aqui, ó, de um pudim com apenas dois ingredientes, rapidinho para você fazer e ó, fica uma delícia. Então, vem para a cozinha. Aqui, ó, vou colocar uma xícara de açúcar, tá vendo? Meu fogo aqui está desligado. A xícara que eu estou usando é de 250 ml para fazer aqui, tá? Bem cheinha. Então, agora eu vou ligar o fogo, gente, ó, tá ligadinho. Vou deixar aqui derreter tudo muito bem e eu venho mostrando para vocês. Ó, já tá começando a derreter, tá vendo? Eu vou deixar agora no fogo baixo e vim mexendo assim, gente, ó. Tá vendo? Olha só, gente, ó como que ficou esse caramelo. Você vai mexendo até ele ficar nessa consistência, tá bom, ó? Ainda aqui está ligado o fogo. Na hora que não tiver mais nenhum gruminho, ó, já tá ótimo. E se tiver um pedacinho de gruminho, não tem problema, você desliga e ele vai chegar. Ele vai derreter, tá bom? Lembrando que começou a derreter, deixa no fogo baixo, tá bom, ó? Olha só esse caramelo que bonito. É assim mesmo, tá? Agora nessa forminha, gente, eu vou adicionar esse caramelo aqui, ó. Tá vendo? Ainda tá bem quentinho. Opa! Cuidado para não se queimar, viu? Pelo amor de Deus. Se queimar com caramelo é terrível, gente. Misericórdia. E agora é só passar assim, ó, pros cantinhos. Eu vou passar assim, vou deixar ele dar uma mordadinha, tá? Coloca com ele super quente, não, tá bom? Prontinho. Agora eu vou reservar aqui, tá bom? Enquanto isso, vai dando uma mornada lá na calda, gente. Eu vou colocar aqui, ó, dois potinhos de iogurte, tá? Eles é, ó, de 170 gramas cada. Então, vou usar dois, tá? Vou adicionar aqui, ó. A marca aí é de sua preferência, tá? Ó, vou adicionar o segundo potinho. Pensa numa delícia, gente. Já dá para você aí fazer alguma visita, né? Rapidinho. Ou para sua casa mesmo também, né, gente? É óbvio. Uma delícia. Rapidinha de fazer. E ó, vou colocar aqui duas caixinhas de leite condensado. Eu tô usando aquele leite condensado semi-desnatado, tá, gente? Mas você pode usar o que você gosta, o leite moça, né? Então a gente usa esse, porque o leite moça, gente, tá caro demais. Né? Ó. Vou colocar aqui duas caixinhas. Prontinho, ó. Tá vendo? Agora é só misturar. Mexer bem. E é só isso daqui mesmo, meus amores. Tá vendo? Que pudim maravilhoso que você vai fazer aí na sua casa. Agora é só misturar esses dois ingredientes aqui. Aí a nossa calda já deu aquela mornada, já deu uma firmada, né? E a gente vai colocar o líquido lá, tá bom? Já tá gostando dessa receita? Então já vai deixando aquele joinha aqui pra cozinha da tia Nessa, tá bom? E se fizer, me marca lá no meu Instagram com a sua fotinha. Não esqueça de me marcar, tá bom? Eu adoro ver as fotinhas e eu compartilho também, tá bom? Prontinho, né, meus amores? Agora, ó. Aí, meus amores, agora, ó. Vou colocar com bastante calma aqui a nossa, nosso creme. Vamos lá, né? Olha só, gente, que creme mais lindo. Maravilhoso, né? Prontinho, meus amores, olha que pudim mais lindo, né, gente? Fica maravilhoso.
Agora, meus amores, vou colocar aqui de ladinho. Eu tenho aqui, ó, uma panela com 2 dedos de água, tá bom? Vou colocar aqui, ó, um pouquinho de vinagre para não ficar tão escura, tá? Vou primeiro também. Eu acho que eu vou pôr aqui. Não, vou. Eu resolvi aqui colocar o papel alumínio primeiro, meus amores, ó. Vendo? Antes de eu colocar ela na panela, porque vai que eu não consigo fechar, né? Ó, você cobre aqui com papel alumínio, bem fechadinha. Ó, agora está bem fechadinho, né? Agora vai depender do tamanho da sua panela. Se você quiser colocar ela dentro e fechar, tudo bem, tá? Aqui, ó, voltei com a panela novamente, tá vendo? Eu acho melhor assim. Eu vou colocar aqui, ó, porque vai depois eu não consigo pôr. Eu acho melhor já colocar, né, gente? Ó, tá vendo? Coloca dentro de uma panela que cabe certinho, tá? Agora aqui, gente, eu coloquei 2 dedos de água, um pouquinho de vinagre. E a gente vai, ó, tampar e levar pro fogão, tá bom? Ó, já liguei o fogo. Vou levar pra cá. Tá em fogo alto, por enquanto, tá, gente? Ó. Ó. Aí, meus amores, é assim. Você tampa. Assim que a água começar a ferver, tá? Aí você abaixa o fogo e deixa mais 30 minutinhos. Após ferver a água, 30 minutinhos, tá bom? Aí depois eu volto com vocês. Até já. Prontinho, meus amores, olha, ficou aqui por. Deixei 40 minutinhos que eu olhei, né? Depois de 30 minutos, achei que ainda tava molinho. Então aí depois que deu os minutinhos lá, após ferver, após os 30 minutinhos. Ferveu, você conta 30 minutos, aí depois você dá uma olhadinha, que nem eu. Eu dei uma abridinha aqui, ó, e coloquei o garfinho, tá firminho, tá? Então agora eu vou deixar dar uma pequena mornadinha aqui e tirar daqui e levar pra geladeira por 3 horas, tá bom? Aí depois eu mostro pra vocês. Voltamos aqui, meus amores, olha, tá bem firminho e eu vou passar ele pra esse prato aqui. Este pudim aqui com apenas 2 ingredientes, sem segredo, rapidinho e ó, uma delícia e cremosíssimo. Então agora eu vou, vamos desenformar, né? Prontinho, gente, ó, já desenformei. Olha só que lindo que fica, gente. Olha este caramelo. E aí, gostaram? Então já vai deixando aquele joinha. Bora fazer este pudim com apenas 2 ingredientes, gente. Olha, não vai no fogo, não vai ovo e é topíssimo. Quer dizer, não vai no forno, né? Vai na boca do fogão e é, ó, é bem rapidinho, tá bom? Então, meus amores, eu vou tirar uma fotinha e venho aqui experimentando com vocês. Eu espero já, ó, que você já tenha gostado. Não esqueça de deixar aquele joinha para essa receita. E se fizer, não esqueça de me marcar lá, que eu adoro ver a fotinha lá no Instagram. Eu vou ficando por aqui e aguardo vocês no próximo vídeo. Tchau!